Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês, pessoal? Estou aqui na Simão Lopes, na Boa Vista, com mais uma edição de Canidé da Hora, com Leonardo Oliveira filmando os 4 cantos da cidade de Canidé, Ceará, para o mundo em tempo real. Hoje 15 de fevereiro de 2024. Fazer a entrega aqui. Vou fazer outra agora lá na Cachoeira da Barra. E aí, meu patrão? Ô, meu filho, é você? Tá bem, graças a Deus. Fez a filmagem, rapaz. É sim. Você tá em todo canto. Tô dos 4 cantos da cidade. Ah, meu filho, eu sou seu fã. É, né? Obrigado, meu filho, tudo de bom. Precisar da gente pra fazer filmagem, qualquer coisa, Tá bom. vai lançar. Valeu. É o Braz bastante conhecido aqui na Boa Vista, família, a maioria daqui. Irmão do Toinho do Dedé, que já cantou, já tocou em várias bandas. O pai deles também eu ouvi dizer que era músico, Dedé. Quem conheceu, comenta aí. Aí o irmão dele, ele também toca. Da Avenida São Francisco e o pessoal entrando na Avenida Luciano Magalhães.
exato momento da Praça dos Mestres, no bairro Bela Vista. Na Avenida Luciano Magalhães, passando na Escola Estadual de Educação Profissional José Vidal Alves. E é divisa de Santa Luzia com Canidezinho pra cá e Santa Luzia do outro lado. Autopeça São Francisco. Passando aqui em frente ao SAMU e GSU, pessoal. Na Avenida Luciano Magalhães, que também é conhecida como Perimetral. Aqui já é Cachoeira da Pasta, o pessoal sai da Avenida Luciano Magalhães, que é o posto de saúde da Cachoeira da Pasta, logo aí ao lado. Aqui se chama loteamento Monte Líbano. É a rua H.
Pois é, pessoal, vou ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixe seu like, ative o sininho, faça seus comentários, compartilhe. Forte abraço a todos.